Arigato mother. Oi mãe, tudo bom? Tá bom, mãe. E vai dar tudo errado na sua vida. E você vai voltar na estrada chorando, ouvindo a Adele, as lágrimas rolando. E você... Ah! Acontece pra todos, querido. Você não vai sair ileso dessa. Não vai, ouviu? I just want a...